Energia da segunda sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura. A presidência solicita que os senhores e as senhoras deputados façam o registro biométrico do terminal, para tanto aperte o comando registrar a presença e posicione a digital no eleitor, observando se a presença foi computada. Agradeço a presença da deputada Ione e, ao mesmo tempo, peço desculpa para ela, joguei um copo d'água no colo dela. Bi. É o vice-presidente Binda da nossa meia Beatriz Cerqueira, Tito Torres. Eu vou suspender a reunião por cinco minutos. A <laughs> presença do vereador Marcos, né? Tem oito mandatos da Câmara de Vereadores de Montes Claros, ex-presidente da Casa, e secretário de governo. Esse é forte. Tito Torres está falando aqui, ó. A presidência nos termos do parágrafo 1 do artigo 72 do regimento interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. passa a terceira fase da aula do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação da, de proposição da comissão. Sobre a mesa, o requerimento do deputado Antônio Casarantes. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia. O deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 2337 do regimento interno, 12 do regimento interno, seja encaminhada ao diretor-presidente da Companhia Energética de Minas Gerais, Cemig. Pedir informações sobre os procedimentos necessários para remover ou deslocar, sem custos para o município, o, o poste de sustentação da rede elétrica e iluminação pública na rua Serra Negra, número 142, bairro Santo André, região Noroeste de Belo Horizonte. E que responda às seguintes perguntas. O poste mencionado encontra-se em área pública ou privada? O poste em questão foi instalado de acordo com as normas estabelecidas pela CEMIG e pela Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEL. A localização do poste respeita as normas técnicas de distância mínima em relação às edificações residenciais. O poste mencionado está com, em conformidade com as normas técnicas, quanto à quantidade de cabos e fiações instaladas. É em discussão, o requerimento do deputado Antônio Casarante. Sem votação. Os deputados concordam permanece como se encontram, aprovado. Excelentíssimo presidente da Comissão de Minas e Energia. O deputado que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 233, 12 do Regimento Interno seja encaminhada ao diretor presidente da Companhia Energética de Minas Gerais pedido de informação sobre o contrato com a empreiteira responsável pela manutenção da rede de energia elétrica da cidade de Nova Resende. Requer o envio do contrato bem como a informação sobre a Qualidade de serviços eventuais, descumprimento por quantitativos de queda de energia, número de reclamação e porcentagem de solução. Requer ainda os dados pertinentes a quantas quedas de energia ocorreram este ano, detalhado o período de energia e as razões para as quedas. Requer ainda seja informada o que vem sendo feito para superar os problemas de fornecimento de energia bem como os eventuais penalidades que foram aplicadas sobre a empreiteira responsável pela manutenção da rede pelas quedas ocasionais. É, em votação, em discussão o requerimento do professor Cleiton. Em votação. Os deputados concordam, peço como se contam aprovado. Requerimento também do professor Cleiton. O deputado que subscreve requer vossa excelência nos termos do artigo 103, 3 alineado ao regimento interno seja de caminhada a Cemig pedido de providência para que a energia seja plenamente restabelecida na cidade de Nova Resende, fazendo com que as seguintes intermitências e desligamentos ocasionados pela má distribuição e manutenção da rede deixe de recorrer. Isso porque a energia vem sofrendo intermitências, caindo constantemente e demora para voltar. Sendo assim, inclusive, a perda de materiais motores, equipamentos e colheitas em função das quedas. Tal fato tem ocasionado prejuízos extremos aos produtores de Nova Resende. Em discussão, o requerimento do Sr. Cleito, os deputados que eu concordo, permanecem como se encontram, aprovado. Quero agradecer a presença do nosso vice-presidente, Binda Bulância, do deputado-presidente da Comissão do Meio Ambiente, Tito Torres, e dizer que ontem, na, na comissão de Minas Fiscaliza, Seble Fiscaliza, né, deixei claro. Para o secretário Fernando Passale, a questão é importante em toda a Minas Gerais, em especial né, no Norte de Minas, a questão do micro e mini empreendedor que fazem as plantas de energia solar fotovoltaica aquela, que, aqueles integradores que colocam as, as placas solares nas casas, nos comércios, nas indústrias, né, nas pequenas comunidades. E são mais de 10 mil, é, é, deputado Bin, 10 mil, 10 mil funcionários diretos, tem 10 mil funcionários diretos desintegradores. E, infelizmente, né, hoje a CEMIG é, barra ANEL está falando da questão do fluxo reverso. Então nós pedimos o secretário Fernando Passalho para que converse com o nosso é, presidente Reinaldo, é, da CEMIG, o diretor... Também distribuição, o Marnei, para que possa né, dar celeridade nesses atendimentos a esses micros, né, os minis, é, empreendedores. São os integradores que geram mais de 10 mil empregos em Minas Gerais. Infelizmente, né, eles estão tendo que mandar pessoas embora e realmente diminui o nível de instalação de placas de energia solar. Em nosso estado. Volto a registrar né, que, principalmente no Norte de Minas, no Jequitinhonha, né, no Mucuri, onde são regiões mais deprimidas, está gerando grande desemprego e, realmente, nós temos que registrar isso e pedir celeridade é, para que a CEMIG possa né, cumprir né, a sua obrigação e gerar é, esses empregos. E energia limpa para todo o nosso Estado. Mais uma vez, agradecer ao deputado Tito Torres, nosso ex-presidente Ambulância, e ao vereador, ex-presidente daquela casa, vereador Marcos Nem. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Bom dia a todos e muito obrigado.